When I had 10 years old. My house have 3 bedrooms. Have many people who are dog lovers. Stop! Gente, vamos conversar hoje sobre o verbo have. Não dá para ficar usando o verbo have igual como a gente usa em português. Em português a gente usa o verbo have para falar que existe, que há, para falar de posse e para falar também quantos anos a gente tem. Em inglês a gente usa de maneira diferente esse verbo. Para falar que temos alguma coisa, nós usamos o verbo have igual como em português. Vou te dar um exemplo. I have 3 children, 2 boys and a girl. They have a lot of money. They are millionaires. Nós usamos também o verbo have em inglês para substituir os verbos eat e drink. Então, eu posso dizer algo assim. I usually have lunch at 1 p.m. I'll have a glass of water. Can I have a piece of this chocolate cake, please? Então, a gente usou aí, nesses exemplos, o verbo have, substituindo os verbos eat e drink. Agora, para falar quantos anos a gente tem, não se pode usar o verbo have. A gente usa o verbo to be, aquele verbo super conhecido do inglês. Então, eu vou dizer, I'm 33 years old. E não, I have 33 years old, ok? When I was 10 years old, atenção que eu usei o verbo was, é o verbo to be no passado. When I was 10 years old, quando eu tinha 10 anos de idade, para dizer que existe ou que há algo, a gente também não pode usar o verbo have em inglês. Temos que usar o there to be. Ou seja, there is, there are. No passado, there was, there were, ok? Vou te falar alguns exemplos. There are 3 bedrooms in my house. There are many people who are dog lovers. There is only 1 bathroom in this apartment. Recapitulando, have usamos para posse e para substituir os verbos eat e drink. Para dizer quantos anos temos, usamos o verbo to be. E para dizer que existe ou que há alguma coisa, usamos o there to be. Bom, espero que tenha ficado claro e que você possa começar a usar o verbo have corretamente de agora em diante. Até a próxima! Bye, bye!